Maravilha Motos, a casa da Honda. Minha escolha faz a diferença no trânsito. Próximos aos meios fios, nos canteiros e até em postes. Os matos estão bem visíveis em várias ruas da cidade de Patos e mostra que não está em dia o serviço de capinagem, de responsabilidade da Secretaria Municipal de Serviços Públicos. De 0 a 10, qual a nota que o senhor dá para a limpeza pública? Para a limpeza pública? Olha, eu dou 0. A nossa cidade hoje se encontra numa situação muito difícil. Não sei porquê, mas é muito difícil. A limpeza pública está muito difícil de se resolver. Até umas das principais vias públicas da capital do sertão estão assim. Nossa equipe fez imagens em diferentes pontos do centro, bairro da Brasília, Belo Horizonte e Jardim Bela Vista. Em todos esses lugares, a situação é a mesma. Os gestores que passaram por essa cidade sempre foi nessa situação. A gente pede, os secretários prometem e tal, e você fica sem nenhuma solução. Fica uma cidade suja, né? Uma cidade que a gente não tem nem como apresentar ninguém. Né? Parece até uma ornamentação proposital, mas não é. Na saída para Campina Grande, em frente ao ginásio O Rivaldão, a vegetação tomou conta desse poste de iluminação pública. Está uma porcaria. Infelizmente, eu e os moradores aqui, a gente luta direto, dentro do tempo da Francisca Mota, que a gente vem brigando por isso aí. Não sei se é morador, né? Não sei se é morador. Sei que tocaram fogo, porque não tem quem recolhe, quem tira o lixo, né? Se não tomar uma providência, eu vou ao Ministério Público, abandonado pela Prefeitura. Todos aqui, aqui pelo menos dessa rua, nós estamos abandonados. Em frente à sede da Vara do Trabalho, flagramos um quase lixão já sendo formado na Praça Bival Linto. Parece que o aviso que consta na placa não adiantou. Eu tentei entrar em contato com Olegário Freires, ele que é secretário administrativo de gabinete da Secretaria de Serviços Públicos, mas atualmente responde de forma interina pela pasta. Mas ele não respondeu as minhas mensagens através de um aplicativo. Agora eu vou tentar conversar com ele fazendo uma ligação. Grave seu recado. Ele será convertido e enviado através de SMS. Tentar mais uma vez. Felizmente, as ligações, todas as tentativas falharam e a gente não conseguiu fazer contato com quem atualmente está respondendo pela Secretaria de Serviços Públicos do município de Patos. Pensou Moto Honda? Pensou Maravilha Motos? O atendimento que você merece, as melhores condições, consórcio, seguros, oficina autorizada e ainda emplacamento em 6 vezes no cartão. Tudo isso só na Maravilha Motos, de Monteiro a Juazeirinho, de Vista Serrana a Juru. É só ligar que a Maravilha vai até você e o frete da sua moto é totalmente grátis. Maravilha Motos, a casa da Honda. Minha escolha faz a diferença no trânsito.